Morre na Santa Casa de Londrina o homem que se envolveu num acidente aí nesse local que você tá vendo. O carro avançou preferencial e ele bate na lateral do carro com a moto. Viram ali? É tudo muito rápido. Garibaldi Deliberador. É aí onde acontece o acidente. É onde o Pedro está agora. Infelizmente, Pedro, ele levava o filho, ele estava a caminho da escola para buscar o filho. Quando tudo acontece, ele não resistiu. Isso é o que disse a família Buganza, que esse motociclista, ele que tinha 52 anos, estava indo em direção a uma unidade escolar que fica aqui na região para buscar o filho, quando infelizmente acontece esse acidente gravíssimo. Aqui, ele já demandou do atendimento da equipe do SAMU, além também dos socorristas do SIAT, teve que ser reanimado, foi encaminhado para a Santa Casa, mas por conta da gravidade dos ferimentos, infelizmente não resistiu. Esse motociclista morreu durante a tarde de hoje. Ainda não tem identificação oficial dele, nós podemos trazer a qualquer momento, mas já sabemos que é uma pessoa de 52 anos. E o que chama atenção, Buganz, que aqui nessa avenida, a Garibaldi Deliberador, tinha radar, só que foi tirado de algum tempo. Nós fomos em busca da CMTU atrás de uma resposta do porquê. Também tem a cobrança das pessoas em relação à volta dos equipamentos. Mas antes, vamos ver a reportagem da Laís Cardoso sobre o acidente agora à tarde aqui na avenida Garibaldi Deliberador. A câmera de segurança de um estabelecimento comercial registrou o momento exato do acidente. Repare que o veículo branco para, antes de cruzar, a Avenida Garibaldi Deliberador. Ele fica no pare por alguns segundos e, quando tenta avançar, atinge o motociclista que estava na preferencial. Socorristas do SIAT, com apoio médico do SAMU, trabalhavam para salvar a vida do motociclista, que ficou caído no asfalto. A esposa da vítima foi para o local assim que soube do acidente. Ela disse que o marido estava indo buscar o filho na escola. A mulher ficou desesperada. Moradores e comerciantes da região pedem um redutor de velocidade no local. Eles disseram que o radar que tinha sido instalado aqui foi desativado. Não deveriam ter retirado esse radar, que é justamente da descida, onde a tendência é os veículos virem com maior velocidade, né? E além disso, eu acho que seria melhor que reinstalasse o radar, mas não só isso. Ou fizesse algum sinaleiro ou um redutor de velocidade do tipo passarela elevada, talvez fosse até mais útil, né? Porque obriga, né, o condutor a diminuir a velocidade. A Polícia Militar esteve no local para levantar informações do acidente. A vítima foi encaminhada para a Santa Casa de Londrina. Olha só o detalhe importante do acidente. A nossa equipe, quando o acidente acontece, todo mundo fala assim: bom, mas não tinha radar ali nesse local? Não tinha um redutor de velocidade exatamente nesse ponto? Sim, tinha. O problema é o seguinte, 18h32, nós conseguimos a imagem de quando foi feita a retirada desse radar. É essa imagem que você está vendo na tela aí, ó. Essa imagem é um radar sendo retirado do local. Ô Pedro, conta pra mim, você está no local, inclusive com um familiar que perdeu uma vítima aí por conta de um acidente grave e ele que lutou para a colocação do radar. Exatamente, Buganza. Quem tirou as fotos que você acabou de destacar é o Robson, que está aqui ao meu lado. Ele perdeu a avó aqui na Avenida Garibaldi Deliberador num acidente de trânsito. Ela descia aqui a avenida quando foi atingida por um carro. E aí, justamente, a velocidade também fez toda a diferença para essa idosa perder a vida. O Robson está aqui ao meu lado. Robson, queria que você falasse inicialmente em relação a essa tragédia familiar que você acabou vivendo aqui nessa avenida. Boa noite para você. Boa noite. Infelizmente, perdemos a vida da nossa avó, né? E foi detectado que o veículo estava mesmo em alta velocidade. Ela vinha atravessando a rua e não sei se o motorista não a viu. Infelizmente atropelou, jogou ela, o corpo quase 60, 70 metros para frente e veio perder a vida naquele dia, né? E foi uma das causas que a gente entrou com pedido de radar, faixas, na CMTU. E qual o primeiro momento eles haviam colocado um radar falso no lugar e depois vieram e colocaram um radar definitivo. E aí as fotos que eu mostrei para vocês aí vieram um tempo depois e retiraram os radares. E a gente até questionou mesmo a CMTU por qual motivo que tinham tirado esse radar. E a gente também ficou sem resposta e sem entender também, né? E hoje, infelizmente, a gente presenciou mais um acidente no mesmo local onde já aconteceu vários acidentes com vítimas fatais, né? Então, para nós que temos a empresa aqui faz mais de 14 anos, já presenciamos vários acidentes nesse cruzamento e eu acho que fazia toda a diferença o radar ali.
até para carros que presenciam, e eles diminuem a velocidade na hora que vê o radar, que é um ponto de cruzamento ali, né? Um ponto crítico, a gente acha. A avó do Robinson morreu em 2016, atropelada, e em 2015 teve um outro acidente grave na mesma esquina onde teve o acidente de hoje, em que uma motorista perdeu a vida. Então, depois dessas duas mortes, foi colocado o radar. E nesse período que o radar estava aqui, ele fazia diferença. Vocês notavam que os motoristas, eles davam uma segurada ali na velocidade? Sim, com certeza. O ponto de radar é próximo onde nós estamos aqui, né? E a hora que o motorista visto o radar, ele reduzia a velocidade imediatamente, né? Inclusive, até foi instalado um mercado ali na esquina também, com um grande fluxo de pessoa. E se alegarem que não arrecadava o radar, lógico, porque com o radar inibia o pessoal a aumentar a velocidade, né? A desenvolver uma velocidade maior aqui na avenida. Vou até ler aqui, Buganza, a nota enviada pela CMTU para nossa equipe, nossa produção, em relação a essa retirada do radar. Então, a CMTU disse que já faz quase 2 anos que os equipamentos foram desinstalados e que nesse período não houve registro de acidentes com vítimas no local. Segundo a CMTU, há um monitoramento constante, tanto das áreas monitoradas quanto de todos os acidentes com vítimas que ocorrem na cidade. Robson, então, diante dessa nota, nesse período que tiraram o radar, teve ou não teve acidente com vítimas aqui? No período que teve o radar, não teve nada, porque o radar estava aqui. Agora, retirou o radar, você pode ver hoje, nós presenciamos já mais um acidente. E já no passado, antes do radar, teve vários acidentes na esquina. Uma delas foi minha avó, que foi vitimada, e outra uma motorista do carro ali, né? E na imagem do nosso repórter cinematográfico, Eliandro Piva, a gente vai mostrar que tem a placa ainda, ficou a placa ali, 50 km por hora, né? Escrito ali... proteger vidas, né? Protegendo vidas, é o que está escrito na placa ali, da CMTU em relação ao radar no chão. A gente também tem a sinalização horizontal que mostra a questão da velocidade aqui a 50 km por hora, só que não tem radar, ficou apenas aqui o resquício, e aí os moradores, comerciantes, motoristas acreditam que por conta da falta desse equipamento, diz que é um equipamento de segurança, querendo ou não, em relação ao trânsito, os motoristas aqui estão andando mais rápidos e aí acaba causando acidentes como o de hoje, que infelizmente tirou a vida de um motociclista de 52 anos, um homem que estava indo buscar o seu filho na escola. Buganza? Pois é, Pedro, o que a gente não entende é o seguinte, é um ponto onde os carros andavam em alta velocidade, foi colocado o radar, reduziu os acidentes, por que tiraram o radar dali? Tem radar em vários outros pontos da cidade de Londrina, tiraram do local essencial, onde uma morte tinha acontecido, aí tiram o radar, volta uma morte a acontecer. Vão fazer o quê? Vão recolocar o radar aí. Vem pro Buganza. Vão colocar o radar de novo aí. Aí colocam o radar de novo. Beleza. E a vida do rapaz, o que fazem? E a família do rapaz ali? Por que tiraram o radar, gente? Qual que é a explicação? Ah, os acidentes diminuíram. Diminuíram porque o radar estava ali. Agora tiram, volta o acidente, aí põe o radar de novo. Aí se cair, vai tirar de novo o radar. Não tem explicação ter tirado o radar desse jeito. Tá certo? O motorista avançou a preferencial, tudo bem. Mas e a velocidade aqui que vinha essa moto? E os outros motoristas? E os outros tantos acidentes? A qualquer momento a gente pode voltar com mais informações com o Pedro Marconi direto do local. Fica aqui a nossa cobrança mais uma vez. Que seja colocado de novo, de volta o radar então, pelo menos.